quem te chama de lixo humano não é digno de estar perto de ti. Sempre contigo, fãs de longe. Obrigado, pessoal. Está a precisar, obrigado. Quando os drones são a enaltecê-lo e a mandar-me para baixo, ele agradece sempre. Eu não acho isso fixe, porque eu também podia ter agradecido o drone que diz que ele era uma desilusão e blá blá blá, e não o fiz. Perdi alguns da Betfair, mas agora tenho Londres que diz que está comigo. Quem? Londres. Se eu sabia que eu era um lixo, eu pegava ontem e tinha ido dar o passaporte ao lixo. Ai, não sejas assim. Neste momento eu não entregava o passaporte à Joana, eu rasgava. Neste momento, eu vou-me afastar da Joana definitivamente. Definitivamente. Não há Savannah Feminine nenhuma. Eu não me identifico com o jogo dela e não sou capaz de mexer com os sentimentos das pessoas aqui em prol do jogo.